Hei, hei, ha. Polia na voz, certo? Concretos pra... Botando essas notas, fazendo o dinheiro girar. Fazendo o dinheiro girar. Visão CJ. Yeah. Sangue. Uou, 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 uou. Já vou na mão, já cheguei no mano, então vou com calma. E tá ligado que eu vou pegar aqui com a alma. E os caras falam que é sangue, então vou tirar. Então se prepara, parceiro, sua cabeça eu vou cortar. Vai cortar minha cabeça e bota na punheta. Mas você não é matuei, nem puta penta. Sinceramente, com pai, falar de levar minha alma. Mas lava sua alma, não dá. Mano, você é infeliz, eu que sou o LX que causa a tua cicatriz no teu nariz. Então se liga, mano, eu tô presente, sou onipotente, faço a cicatriz na tua mente. Pega o amigo, você é o LX que vai comprar o teu flow lá na LX. Aí, sinceramente, esse verso improvisado e compreensível pro moleque que é mal levado. Mal levado, tá ligado aqui o no compete. Você pegou essa rima que pagou sem frete. Então se liga, mano, que aqui não é competição, mas você é ruizão. Lembra que eu falei da punheta, agora bota na balança. Só que o que te atropelou foi o caminhão da mudança. Aquela que vai mudar a tua vida de uma forma que você vai entender o que você necessita. Eu que necessito essa resposta, mas eu carrego o caminhão mesmo que seja na esponja. Então se liga, meu parceiro, meu amor. Eu carrego ela na esponja, mas ele já vou com ela no pescoço. Carrega na esponja, vai para embaixo, eu vou de bomba. Aí a folha tenta carregar o peso do mundo nos ombros. Aí se espera que eu me mando para pra dançar. Pra já sair de mais pra levar. Vai levar, só que eu mando na levada. Como eu já falei, eu perdendo o medo, eu isso não aceito. Então se liga, mano, que eu tô aqui no rap pra fazer minha grana e pra meter um pouco mais de respeito. Um pouco mais de respeito e também desempenho. Mas o mundo ainda é pequeno pro talento que eu tenho. Aí eu vou parar pra pensar legal. Acho que você não tá elevando a gima no instrumental. Rapaziada, quem achou que o nome LX foi vencedor do primeiro round? Vamos fazer um barulho? E achou que o Super Mano tinha como vencedor do primeiro round? Vamos fazer um barulho? Uou, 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 uou. Isso é roda da central, onde rola o bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Isso é roda da central, onde rola o bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Uou, uou. Já tive professor de física esfaqueado lá na Ceilândia. E já vi dois mano mudar um local que era o Macacolândia. Compadre, e já faz uns 4 anos. Mudaram as minas e os manos. Mudaram os sonhos e os planos. Mas aqui bem pra caralho. Então se liga no improvisado. Eu vou gritar que todo mundo fica bem surdo. Isso que eu faço, tá ligado? Até eu dizer, chega. E eu vou gritar mesmo pra todo mundo vir. Quer começar e compreender. Surdos e mudos, sabe meu mano? Que é um instituto lá de Laranjeiras, onde os caras aprendem em libras, porque não é a besteira. A verdade, conteúdo, compadre, aquele que você não pega no improvisado. É por isso, meu parceiro, que no rap tem que aprender a ser letrado. A ser letrado, só que você que não tá ser letrado. Tô avançado, só que você não tá movimentando. Só fala aqui do passado, vai pra frente. Você que não tá olhando, fala tanto do meu erro, mas é bom.
Vingadores, isso aqui é meu parceiro, pega o Facebook. Aqui nessa letrando, não é poderão e eu não sou ruim. Nessa eu prospero, sou mais inteligente, mas nunca tive a grana do homem de ferro. Só que seu talento aqui no errado, fala de Hulk. Só que eu sou brasileiro e eu boto mantendo pro galo. Então se liga, parceiro, que eu vou ser um artilheiro se eu tenho fé. Mas de qualquer cara que vai me parar aqui, que eu sempre vou manter aqui no carreira. Barulho, segunda, 7 rapinha.